Hey. Erguendo. Olha isso. Quero ver você atravessar isso aqui. Tchau. Erguendo. Muralha de gelo saindo. Bloqueando os inimigos. Saindo uma muralha de gelo. Muralha de gelo saindo. Ah! E aí? Defeito no nosso sistema.
pena lutar pelo nosso mundo. Olha isso! Bloqueando os inimigos! Erguendo! Muralha de gelo saindo! Isso vai impedi-los. Erguendo. Caindo uma muralha de gelo. Quero ver você atravessar isso aqui. Muralha de gelo saindo. O verdadeiro inimigo da humanidade é a desordem. Ai. Sentinela ativada. Torre implantada. Alinhando o sistema defensivo. Da luz à matéria. Foi. De nada. Somos todos soldados agora. Em trânsito.
Da luz à matéria. Sincronização de personalidade, 100%. Olha como está de volta. Levantando o voo. Somos todos soldados agora. Revolucionária. Eu sou uma guerreira. Somos todos soldados agora. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Bem-vindos ao local, agentes. Cuidado onde pisa. É uma longa distância. Meu negócio. Rolando. Velocidade máxima. Cada morte é honra. O verdadeiro inimigo da humanidade é a desordem. Um tiro, uma morte. Sincronização de personalidade, 100%. Executando manobras de fuga. Mirando. Só por meio do conflito poder. Sincronização de personalidade, 100%. O verdadeiro possui forma. Eu não me considero uma revolucionária. Eu sou uma guerreira.
estava mesmo? Bora, meu povo! Oh, é! Meu negócio. Minhas palavras. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Com cada morte, vem honra. Com honra, redenção. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca a sua honra. Um tiro, uma morte. Ninguém se esconde da minha mirra. Ninguém se esconde da minha mirra. A morte caminha entre vocês. Só por meio do conflito podemos evoluir. O verdadeiro inimigo da humanidade é a desordem. Relembrando, é contra os protocolos de segurança da Overwatch disparar armas dentro da nave. Somos todos soldados agora. O universo não tem a obrigação de fazer sentido para você. Olá. Somos todos soldados agora.